Nossa, já foram mais de 1.800 visualizações. Pessoas de todo o Brasil, inclusive de outros países, como Bolívia, Peru, Moçambique, Nicarágua e até do Marrocos. Nós ficamos muito contentes pela participação de vocês e com todo o feedback recebido. De ver que todo o nosso trabalho em equipe está valendo a pena. Nós editamos todos os vídeos, criamos legendas em português e inglês em todos eles. Tudo para que vocês, nossos seguidores, tenham a melhor experiência possível. A todos vocês que nos acompanharam e a todos que compartilharam os webinars nas redes sociais, muito obrigada. Muitas graças. Thank you. E para agradecer ainda mais a todos vocês, a gente preparou um aulão ao vivo com a professora Lidiane. O link já está disponível lá no canal. A live é dia 22, na próxima quarta, às 18 horas. E você já pode enviar suas dúvidas através do formulário de avaliação da aula 4. E durante a live selecionaremos algumas perguntas. E aí, vamos junto nessa? Boa noite. Olá, boa noite. Olá, boa noite a todos. Fazer um teste aqui, o áudio tá bom? Tá tudo certo? A imagem tá boa também? Está tudo certo. Vamos começar, então. Primeiro, eu queria dar boa noite a todos. Todos sejam bem-vindos a esse webinar especial. Meu nome é Caroline Contador. Eu sou atualmente a presidente do UFRJ COPRE, estudante EPTER. E eu gostaria de agradecer primeiramente a todo mundo que está assistindo e tem acompanhado essa série de vídeos do ArcSWOT. A gente está muito feliz com o retorno que a gente está tendo. Estamos muito felizes que vocês estão gostando do resultado. A gente está fazendo com muito carinho. E resolvemos abrir essa aula de dúvidas ao vivo com a professora Lidiane Lima, porque é por causa de tudo que vocês vêm pedindo para a gente e todo o sucesso que tem feito com os webinars. A gente separou em quatro blocos. Os blocos são referência a cada aula. O primeiro bloco vai ser a aula 1, o segundo a aula 2 e assim por diante. E as perguntas já foram pré-selecionadas a partir dos formulários de avaliação das aulas, mas a gente vai pedir para vocês continuarem mandando as perguntas no chat e a gente vai fazendo as perguntas para a professora Lid. Gostaria de agradecer a professora Lidiane pela disponibilidade de estar aqui com a gente hoje. E dar boas-vindas a ela. Espero que ela seja bem-vinda. Boa noite a todo mundo. Primeiramente, muito obrigada. Muito obrigada a todo mundo que está acompanhando. Como a Carol falou, essa série de quatro webinars. Muito obrigada também, muito especial, ao COPRE, que vem propiciando toda essa estrutura no qual a gente consegue levar informação, levar essa variedade de ferramentas e opções. Então, eu só tenho mesmo a agradecer a todos vocês e hoje a gente espera fechar com chave de ouro essa caminhada, essa jornada que a gente vem trilhando aí há mais ou menos um mês. A gente sentiu que precisava fechar de uma maneira especial, né? Verdade. Então, vamos começar com a primeira pergunta. A primeira pergunta é da Amanda Carvalho, da Universidade Federal de Juiz de Fora, Minas Gerais. E a pergunta dela é a seguinte. Onde há disponível o WGEN_CFSR? Não achei no site do software nem no webinar. Estou usando um que montei pelo aplicativo disponível no site do próprio SWOT. O WGEN user, e deu erro.
parece que os dados com menos 99 não são reconhecidos. Mesmo trocando manualmente para o zero, não funcionou. O programa só roda até o ano 7 e dá erro no 8. Input converte um erro. Estou usando o QGIS e não o ARC, mas você saberia me ajudar? Então, como foi dito, né, a nossa sequência aí de perguntas elas vão ser divididas em 4 blocos. E esses 4 blocos correspondem, né, a esses 4 seminários que nós tivemos. Então, conforme vocês forem maturando aí a ideia das dúvidas que vocês forem tendo referente a um determinado seminário, se alguém que está acompanhando de forma remota ainda está no terceiro e tem dúvida daquele, então concentrem suas dúvidas nesse e no finalzinho a gente vai abrir para todo mundo para vocês colocarem as suas dúvidas ao vivo. Especificamente desse primeiro seminário, nós falamos, só para recapitular, né, sobre uma visão geral do SWOT. Nós falamos também sobre as configurações necessárias para poder começar a rodar o SWOT, sobre a organização dos dados e especificamente sobre a delimitação da bacia hidrográfica. Então, baseado nessa pergunta que a Carol acabou de ler, que foi uma pergunta que nós recebemos pelos nossos formulários, então, de antemão, eu já agradeço a todo mundo que escreveu, que nos reportou, que fez os comentários em cada webinar. E a Amanda, ela justamente perguntou como ela, né, pode adquirir esse banco de dados. No primeiro momento, vale a pena destacar que o CFSR, ele está no próprio site, né, do SWOT, que vocês podem ver no material que foi disponibilizado. E sobre, ela está usando o QGIS. Não, eu não tenho conhecimento de um banco único que esteja disponível na base de dados. No entanto, né, como foi comentado em um dos seminários, nós temos uma nova versão do SWOT, que é o SWOT Plus, que roda no QGIS. Então, como primeira parte dessa resposta, né, voltado para o QGIS, eu diria para a Amanda, para ela ver se o banco de dados, né, que gera o gerador de clima global do SWOT Plus, ela consegue adequar ao SWOT 2012 na interface do QGIS. Para quem está usando o ArcGIS, você faz esse download na própria página do SWOT mesmo. Sobre o erro que ela também comentou, ela chegou a falar que estava trocando, né, os números pelo zero. Contextualizando, quando você faz o download, principalmente do Global Weather, que é aquele site, né, que nós demos duas dicas, o Global Weather e o site da NASA, que é o PowerView. O PowerView, nós temos os dados até o presente momento, desde 1981, no entanto, não está no formato que o SWOT incorpora. E o Global Weather, ele já, quando você faz o download, ele já vem nesse formato do SWOT. No entanto, o mundo nem sempre é perfeito, né? Normalmente não é. Então, existem alguns errinhos nesses dados, alguns erros que a gente precisa tratar. E o que são esses erros? Em alguns desses arquivos, esses aqui que são os arquivos das estações de qualquer uma das variáveis, né, climáticas, seja de temperatura, precipitação, vento, umidade relativa ou de radiação solar, caso não se tenha um dado, seja o dado vazio, tenha algum erro na hora de ter rodado a reanálise, ele aparece esse menos 9999.0000. Quando você tem esse erro, tem essa variável, né, dentro dos seus arquivos, dá o erro relatado. Então, qual é a minha sugestão? Que no arquivo referente às estações, que é o que vai chamar as estações, que é esse primeiro arquivo, você troque por 1. Então, você não vai ter, não por 0, que aí você não tem justamente esse conflito. E no que diz respeito aos arquivos das estações propriamente dito, dos dados, você também pode ter esse erro, só que em vez de aparecer esses 4 noves aqui, você vai ter apenas esses 2 noves, que é o menos 99.000. Aí, a minha sugestão já é que você olhe os dados que estão próximos
E, por exemplo, temperatura, algo que você não vai ter uma variação muito grande, você não vai interferir no seu dado. Então, seria algo em torno de 20, por exemplo. Precipitação, você vai fazer aí a troca para um 2,5. E, com isso, você vai levando para vento. Isso aqui, obviamente, são valores sugeridos, vai depender muito da área de estudo que você está trabalhando. Então, por isso que eu sugiro que vocês olhem aonde é que está esse problema e que vocês analisem quais são os dados que vocês têm antes e quais são os dados que vocês têm depois para conseguir fazer um número que não faça com que oscile de qualquer forma o resultado ou que tenha algum tipo de interferência para que ele passe de forma mais imperceptível possível. Falando ainda nessa linha, agora vai também uma dica. Você, provavelmente, fazendo essa substituição, né, desses números que estão aí sem valores por números que sejam plausíveis, ele provavelmente vai conseguir rodar sem problemas, ele vai conseguir adquirir e continuar o processo da simulação. Mas, normalmente, quando a gente está falando de bacia hidrográfica, a gente tem um número muito grande de estações. Por exemplo, acho que nós estávamos conversando ali da bacia do Rio Doce, da onde foi todo o nosso curso, foram 282 estações. Imagina eu mudar para cada variável, que foram 282 estações, mais o arquivo que chama esse número. Então, é um trabalho hercúleo. Você teria que abrir arquivo por arquivo, mudar um por um, e isso demanda um tempo absurdo. Então, em vez de abrir normalmente no Notepad, né, no bloco de notas que a gente está acostumado, existe um programa chamado Notepad++, que é justamente desse símbolozinho que você consegue ter acesso, né? Você vai conseguir fazer um download gratuito na internet. Qual é a grande vantagem desse programa? Eu consigo abrir todos os arquivos de uma vez só. Como vocês podem ver aqui em cima, eu estou com todos os meus arquivos abertos que eu quero fazer as alterações. A única coisa que vocês precisam prestar atenção é que, quando eu estou falando do arquivo que vai chamar a minha estação, eu tenho o menos 9999.000, então é um tipo de substituição que eu vou fazer, e quando é a estação, são apenas duas casas, não são os quatro noves, são dois noves apenas. Então, você precisa abrir as das estações todas juntas e depois, obviamente, o referente à tua variável. Quando você abre todos esses arquivos, como vocês podem ver aqui atrás, eu passo a pedir para substituir. E aqui está a grande sacada. Eu não preciso ficar substituindo em um arquivo de cada vez. Eu posso pedir para substituir em todos os arquivos abertos. Com isso, eu ganho um tempo absurdo. Então, essa vai aí uma dicasinha para facilitar o andamento, né, do processo em termos de mudança dessas variáveis climáticas para que a gente possa fluir bem na configuração do modelo, que já nos dá um bom trabalho, independente de qualquer coisa. Obrigada, Lídia. Acabou? Ou não? Sim, sim. Tá, próxima pergunta, então. Próxima pergunta é do Rafael, da Universidade Federal de Viçosa, em Minas, né? A pergunta dele é a seguinte: os dados de precipitação utilizados durante a aula também são compatíveis para os outros softwares de modelagem, tais como RecHMS? Sim, de forma geral, né? Tanto o RecHys quanto qualquer outro tipo de modelagem hidrológica ou qualquer tipo de modelo, o que a gente costuma, né, falar, que a gente está usando uma ferramenta. Essa ferramenta, ela tem um formato, ela tem uma configuração. Com certeza, o tipo de configuração que a gente coloca, que vou depois chamar como dados de input, para o SWOT, não vai ser o mesmo formato desses dados para o RecHys. E provavelmente não vai ser o mesmo formato para uma outra ferramenta. No entanto, você tendo esses dados e vendo a variabilidade dele, tanto espacial quanto a variabilidade
temporal, né, desse dado, se tiver coerente, é só você pegar o dado, tendo consciência que a gente está tratando de um dado de reanálise, com todos os pormenores que a gente já tinha feito essa avaliação para o SWOT, colocar na configuração que o referido à ferramenta, o referido modelo, ela absorve, sim, você pode utilizar. Então, o dado está aí disponível, é um dado gratuito, e com esse dado gratuito, você consegue manipular, você consegue fazer a organização dos dados e utilizar da melhor forma, da forma que mais for conveniente para o seu trabalho. A gente tem uma pergunta do chat também. A do Rony Lopes Longuinho, de São Luís, do Maranhão. De modo geral, os arquivos de chuva vêm em Excel, como são os da Ana? O que você sugere para trabalhar com esses dados para o SWOT? Olha, os arquivos da Ana, em específico, né, você pode baixar em alguns formatos, né? Que você pode trabalhar no Excel, através do CSV, né, sem problema nenhum. Você pode baixar em Access também, que é através do banco de dados. E você também pode baixar em TXT. Eu confesso que eu gosto muito, quando eu estou baixando dado, dependendo do volume desse dado, eu prefiro baixar em TXT. Ele fica um arquivo muito mais fácil de conseguir trabalhar. Então, eu sempre gosto muito do TXT. E uma ferramenta que eu tenho usado com muita frequência para tratamento de dados de diversas origens, por exemplo, ontem mesmo a gente estava fazendo um tratamento de dados do HICOM, que é também um modelo de reanálise, mas mais voltado para a parte oceânica, de correntes, temperatura oceânica, esse tipo de coisa, né, para a área, para o mar. Você consegue trabalhar dentro do próprio Excel através do Power Query. É uma ferramenta bem interessante, é uma ferramenta que deixa você usando, né, fazendo o tratamento desses dados dentro do Power Query, você consegue deixar o teu Excel, a tua planilha, ela mais limpa, menos pesada. Então, é uma dica que eu acho que vale a pena passar. Eu tenho gostado bastante. Então, fica a dica do Power Query dentro do próprio Excel. E, por consequência, quem tiver um pouco mais habilidade, quiser chegar num Power BI, precisa de um pouco mais de estudo, um pouco mais de esforço, mas é excepcional. Você tem várias formas de tratar esse dado. Obrigada, Lid. O Rafael, inclusive, está agradecendo aqui no chat. Ele falou, obrigado pela resposta, respondido. Tá ótimo. Que bom que está acompanhando, Rafael. Legal, tá vendo? Respondido ao vivo. A gente vai passar para o próximo bloco agora. Deixa eu só fazer um adendozinho. Isso. Tá. Apesar de não ter sido perguntado de forma direta, existem alguns pontozinhos que eu gostaria de aprofundar, né? Detalhar um pouquinho com vocês, que eu senti que ficou um pouquinho em termos de dúvida. Um desses pontos está relacionado com as configurações necessárias para a gente poder rodar o SWOT, que foi bem no início do nosso seminário. Em determinado momento, eu cito que a gente tem que fazer a troca do banco de dados, isso quando eu estou falando em regionalizar esse meu dado aqui para o Brasil, né, que a gente está focando aqui no nosso país, e lembrando que a gente está falando de uma ferramenta americana que tem seu banco de dados voltados para lá, a gente não pode usar os mesmos parâmetros. Com isso, a gente regionaliza. E essa regionalização, ela, dentre outros, né, outros parâmetros, nós temos o solo, que é de extrema importância para o que a gente está trabalhando, principalmente no que diz respeito à vazão, que a princípio é a nossa, digamos assim, menina dos olhos de ouro, né, que é o principal dado que a gente quer ter nesse primeiro momento. Então, o solo, ele, como foi dito, é de extrema importância que ele esteja o mais próximo, em termos de parâmetro, possível da sua área propriamente dita. E a minha sugestão é que vocês fizessem a troca dentro do banco de dados, né, do próprio SWOT, que é justamente essa troca aqui que está aparecendo, né, para vocês, pela FAO, pelo banco de dados da FAO, que é uma forma de tá internacionalizado, né, esse banco de dados, e o SWOT consegue ler, a gente tem vários dados disponíveis para a sua região.
Só que muitas pessoas falaram que não conseguiram encontrar, que não sabiam aonde poderiam pegar esses dados, o que que era, como é que era. Realmente, eu considero, eu principalmente que não sou especialista na área de pedologia, uma das partes mais difíceis dessa configuração. Eu acho que a gente precisa abrir um parênteses aí bem grande, e aí eu até peço a ajuda aos universitários, à galera que trabalha com esse tipo de coisa, que é justamente um banco de dados para fazer essa correlação. Nesse primeiro momento, né, quando a gente vai... Da onde vai tirar esses dados da FAO é justamente do site da própria FAO, especificamente da parte dos solos. Então, aqui está tá o exemplo, né, tá a ilustração de qual parte do site. E o mapa, né, que é esse mapa global, que tem essas características, né, que a gente pode e consegue regionalizar, é justamente esse mapa digital mundial. Aqui, eu estou trazendo para vocês, né, desse programa, que foi um programa mundial, onde a gente vai precisar fazer a correlação entre esse banco de dados, que foi remoldado, né, em termos mundiais, que está dentro do SWOT, para os nossos, através da classificação brasileira de solos. Então, a gente comentou durante os nossos webinars que a gente tinha essa, dentro da Embrapa, né, essa correlação oficial, e nessa correlação oficial, muitos me perguntaram, tá, aonde eu vou fazer essa correlação? É justamente o que a gente encontra do tipo, né, ordem, subordem dos solos da FAO, que é justamente esse banco de dados que a gente troca, tira o do americano, né, voltado somente para os Estados Unidos, e coloca o global, e a gente faz essa correlação disso que está no nosso banco de dados com, provavelmente, o mapa que a gente tem dos nossos solos. Então, é esse número que vai estar correlacionado, que vai ser a interação que vai ser feita entre os solos. Volto a dizer que esse é um trabalho, ao meu ver, muito, muito árduo. Separem um tempo para isso. Eu, particularmente, perdi, entre aspas, né, um bom tempo fazendo essa correlação, montando o meu banco de dados. Isso é muito importante. Cada um vai desenvolver uma técnica própria, porque se tem, eu não conheço um banco de dados disponível que faça essa correlação, por isso que eu peço aí ajuda à galera que é voltada para essa área de pedologia, se alguém se habilitar, quiser trocar informação, para que a gente possa criar um banco de dados desse para facilitar a vida de todo mundo. Mas, por enquanto, enquanto a gente não tem, a minha sugestão é justamente essa: criem um banco de dados próprio, onde vocês, cada trabalho que vocês forem fazendo, façam essa correlação, que é uma correlação que dá trabalho, vocês precisam verificar o que quer dizer em cada um desses bancos de dados, como é que você vai correlacionar em termos de número, qual é o número que representa. Reservem um tempo para isso. Eu, particularmente, é um dos pontos da modelagem no SWOT que eu levo mais tempo. Por ser um parâmetro de extrema importância, e além disso, por ter essa correlação indireta devido a essa regionalização. Então, apesar de não ter surgido diretamente nenhuma dúvida a respeito, eu acho que vale esse destaque, porque a gente não tem uma metodologia fechada, e como eu disse, eu não tenho conhecimento, se existe, eu não tenho conhecimento de um banco de dados que faça essa correlação de forma direta, e se alguém souber, por favor, conta para a gente, compartilha a informação também, que aí vai ajudar todo mundo. Verdade. O Rony Lopes Longuinho está agradecendo, ele está dizendo, obrigado, professora. Meus dados estão em Excel, no Departamento de Meteorologia do Estado. Assim, meu caminho é adequar para o SWOT, para inserir da melhor forma. Obrigada pela pergunta, Rony. Deixa eu fazer só um parênteses, que ele estava falando de dados meteorológicos. Lembrando, né, a gente vai falar um pouquinho à frente, né, sobre esses dados meteorológicos, mas pegando o gancho da pergunta dele, quando você tem esses dados próprios, você, além de utilizar o dado, né, de reanálise, você pode incorporar o seu.
Então, tem umas formas que daqui a pouco a gente vai falar bem interessantes de fazer essa incorporação com o seu dado próprio. E para isso, eu realmente volto a afirmar, acho que o Power Query ajuda muito para colocar nessa formatação, é uma forma mais fácil de você conseguir fazer essa organização dos dados, que a gente sabe que dados meteorológicos, você tem uma quantidade de dados bem grande. Então, é um trabalho também bem, bem árduo da análise, da organização e da análise desses dados. Boa sorte! Então, acho que a gente pode ir para o próximo bloco, né? Que tem realmente a ver com a pergunta que o Rony fez. A próxima pergunta. A próxima pergunta é do Joel das Neves, Salvador. E essa pergunta veio de Moçambique. Em relação aos dados de meteorologia, eu tenho dados locais relativos à precipitação. Todavia, o resto dos dados, temperatura, vento, umidade relativa, radiação solar, não tenho. Como devo associar os meus dados de precipitação in situ com outros dados fornecidos pelo Global Weather Data para o SWOT, já que os arquivos fornecidos pela plataforma já estão devidamente preparados para rodar no SWOT? Exatamente, era a pergunta que vinha logo a seguir. Que bom, casou, né? Então, esse segundo bloco, a gente vai estar falando das respectivas perguntas, né? E curiosidades ou dicas do seminário 2, onde a gente continuou falando nesse seminário a respeito da organização dos dados, especificamente do modelo digital de elevação e do uso da Terra. Antes de chegar e comentar a respeito dessa pergunta de Moçambique, deixa eu levantar algumas dicasinhas interessantes sobre o modelo digital de elevação, que foi outra coisa também que eu senti que o pessoal ficou muito inseguro na hora de fazer esse download. Do modelo, né, que particularmente eu recomendo que utilizem é justamente o Aster com essa revisão 003. Então, no nosso material, ele já tem, né, o link para vocês chegarem nessa parte, mas muitas pessoas têm ficado com dúvida de como baixar, da onde baixar, porque não sabe direito como é que vai linkar a sua atividade ao site da NASA, que é onde a gente faz o download. Então, você vem aqui nesse acesso, né, aos dados. E é aqui que você precisa entrar para poder fazer essa ligação direta. Nessa ligação direta, normalmente as pessoas clicam nesse primeiro link. E aí você não consegue fazer a ligação direta, né? Você não consegue ir diretamente aonde você faz o download específico do teu dado. Que aí é onde te facilita muito. Você não precisa ficar procurando muita coisa. Você já chega direto ao dado que você precisa baixar. Então, isso facilita muito a tua triagem, porque o Earth Date, né, o Research da NASA, tem uma gama de dados enormes. E outra coisa também que vale a pena destacar é que você pode recortar isso para sua bacia, como foi citado. Algumas pessoas não estavam achando aonde deveriam clicar para poder fazer esse recorte. Então, aqui também está mostrando aonde você pode clicar, você pode colocar a delimitação da sua bacia e aí você já faz o recorte do seu modelo digital de elevação específico para a área que você quer. Então, essa também aí é uma dicasinha referente ao modelo digital de elevação que algumas pessoas fizeram essa pergunta e ficaram com essa dúvida. Outra dicasinha também é a respeito, né, do uso e ocupação da terra, a cobertura da terra e a classe. Nesse próprio site, apesar de a gente não ter falado no webinar, ter indicado o INDI, que particularmente aqui para o Brasil eu gosto bastante, acho que a gente tem ali com o IBGE as coisas bem voltadas, né, para o nosso país, mas como a gente tem recebido também bastante perguntas, como essa que a Carol fez, que daqui a pouquinho eu já respondo, de outros países, então eles perguntam, eu não tenho uma estrutura, não tenho um INDI como tem aí no Brasil, que eu possa fazer download de dados tão específicos, que para a gente é muito bom, né, voltado pelo IBGE, ANA, INEA e afins, né, aqui para o Rio de Janeiro. Então, tem esse também que é global,
provavelmente o que vai mudar em termos de qualidade de dados é a tua resolução, porque a gente está tratando de um dado global e, por consequência, não tem uma resolução tão boa quanto um dado regional, né? Mas você não fica sem rodar o teu modelo. Então, acho que vale a pena dar uma olhada se você está num país ou está num lugar específico que você não tenha essa facilidade, né, que nós temos aqui no Brasil através da plataforma Indy, por exemplo, ou como o Biomap também, que é um outro lugar que você consegue ter essa variabilidade, você pode tentar procurar e dar uma olhada nesse site, você também acha. E aí, eu queria saber se tem alguma dúvida a respeito do modelo digital de elevação em específico do pessoal do chat. Pessoal, vai mandando as dúvidas, não esqueçam. Ou a gente já pode passar para o próximo bloco e responder a pergunta que a Carol me fez. É, tem uma segunda pergunta do Joel. Fale. Ele está perguntando onde encontrar a base de dados do SWOT que contém os diversos códigos que o SWOT reconhece para a classificação do uso e ocupação do solo, agricultura, pecuária, industrial, etc. A base de dados para a classificação do uso e ocupação do solo, quando você abre o teu SWOT, você vai fazer a primeira classificação, né? Você incorpora o teu shape, né? O teu mapa, seja ele shape ou raster, e aí você escolhe o valor para poder habilitar uma caixa logo embaixo, onde vai estar provavelmente 1, 2, 3, que são os números referentes ao mapa que você deu, né? A legenda que você deu do teu mapa. Se você der 2 cliques nessa parte em branco do lado desse número, você vai conseguir abrir a caixinha do uso e ocupação da terra. Aí, quando você abrir, né, esses 2 cliques, você vai ter lá para você escolher se você quer o tipo de solo urbano, se você quer mais voltado para a agricultura. E aí, você precisa dar uma olhada e navegar para as opções, que são bastante opções, e escolher o que se afina ao seu caso, à sua classificação e ao que você está utilizando. Mas se você der o cliquezinho aí nessa parte em branco da caixinha, quando você já não tem o teu TXT preparado, que foi uma das coisas também que a gente abordou no nosso seminário, depois que você faz isso uma primeira vez, faz essa classificação, você monta um TXT, onde você só faz a incorporação dessas classes de forma direta. E lá, né, quando você escolher a classe que você quer, ele já entra automaticamente com um código referente à classe que você escolheu. Então, você faz isso uma primeira vez e depois você só incorpora ao teu modelo, à tua configuração. Ficou claro, Joel? Acho que ficou. Ele mandou no chat aqui que a resposta das dúvidas está super fantástica. Ah, que bom. Acho que... Bom, obrigada. Então, mandem mais dúvidas que a gente quer responder aqui. Tem mais alguma coisa desse segundo bloco? Não tem mais nenhuma pergunta desse segundo bloco. A gente pode passar para o próximo. Então, vamos para o próximo. Nesse próximo, né, bloco, nesse seminário 3, só para a gente contextualizar e relembrar, a gente falou sobre as organizações dos dados, finalizou essa parte de organização dos dados, falando sobre o solo e clima, e sobre a configuração do ArcSWOT, fazendo a parte da delimitação da minha bacia hidrográfica. Antes de ir à pergunta, né, outra dica, e isso bem voltado aqui para o Brasil, essa dica. Existe um banco de dados chamado Geoportal Digital da Embrapa. Ele tem uns dados muito interessantes, principalmente de amostras de solo. Como vocês podem ver, o grande calcanhar de Aquiles desses modelos, né, de como a gente consegue lidar e ter um bom resultado, começa por uma delimitação de um solo muito bom, né, assim, em termos de parâmetros. E com isso, como eu disse, aqui para o Brasil, esse geoportal, apesar de não ser completo e não estar extremamente atualizado, você consegue garimpar umas informações importantes. Aqui eu deixei um exemplozinho
de como você pode fazer a pesquisa. Você pode fazer essa pesquisa aqui por vários temas, que é uma das formas que eu gosto de fazer essas pesquisas por temas. E você tem aí catalogado inúmeros projetos onde você vai ter arquivos tanto de shape quanto arquivos em PDF, né? Essa transformação em PDF de determinados mapas que foram feitos pela Embrapa. Como eu disse, a parte não tão boa, que não são dados tão atuais, né? Não tem essa regularidade em termos de atualização, mas são dados muito interessantes, principalmente quando você está falando de amostra de solo. Você tem aí fichas de campos disponíveis, você tem algumas coisas bem legais que fazem com que você transforme os parâmetros do teu solo muito mais consistente. Então, poucas pessoas conhecem. Eu confesso que eu cheguei aí por um acaso, fazendo pesquisas e mais pesquisas, cheguei nesse banco de dados. Então, eu acredito que é uma dicasinha aí interessante para a galera voltada aqui para o Brasil no que diz respeito ao solo. Agora chegamos na pergunta que a Carol fez, que é a pergunta do Joel. Eu acabei até invertendo a ordem, tá vendo? Ele faz a primeira pergunta e já recebe a segunda. Rapidinho a resposta. Agora vamos para a primeira, né? Você pode repetir, por favor, Carol? Posso repetir, sim. Vamos lá. Em relação aos dados de meteorologia, eu tenho dados locais relativos à precipitação. Todavia, o resto dos dados, temperatura, vento, umidade relativa e radiação solar, não tenho. Como devo associar os meus dados de precipitação in situ com outros dados fornecidos no Global Weather Data Foswatch, já que os arquivos fornecidos pela plataforma já estão devidamente preparados para rodar no SWOT? Exato. Quando a gente está falando dessa parte do clima, com esses parâmetros de precipitação, temperatura, radiação, é sempre algo que é muito importante para o SWOT, porque é baseado nele, dessa relação, né? Chuva, vazão, que tudo vai funcionar, que tudo vai fluir. E é como as respostas, principalmente essas respostas hidrológicas, elas vão se mostrar. Então, é muito importante que, além dos seus dados de análise, não é uma condição sine qua non, ela não é exclusiva, né? Você não é mandatório que você tenha aquele dado específico de uma estação para a tua região. Mas caso você tenha, como é o caso do Joel nessa pergunta, por que não usar? Eu consigo dá muito mais variabilidade à resposta do meu dado. Porque provavelmente, quando eu estou tratando dos meus dados primários, que foram esses dados coletados, partindo do pressuposto que eles foram bem coletados, isso acho que é muito importante destacar, estou partindo do pressuposto que os dados já foram validados, foram dados muito bem coletados, por que não incorporar a base de dados de reanálise? Pelo contrário, você precisa incorporar isso, você precisa dar essa variabilidade, essa resposta para o teu modelo. E como é que você pode fazer esse tipo de análise? Como é que você pode fazer esse tipo de incorporação? Eu peguei aqui um exemplo do qual nós estávamos trabalhando, que era a bacia do Rio Doce. Como vocês podem ver, a gente tinha aí uma malha gigantesca desses dados de reanálise, né? Todos esses pontos vermelhos eram referentes a essas estações de reanálise. E aí, com isso, eu pego o gancho da pergunta que ele fez. Vamos supor que eu tivesse uma determinada estação aqui assim, onde está o cursor do meu mouse. Espero que todos estejam vendo. Caso não estejam vendo, por favor, falem aí no chat, para a gente poder providenciar outra forma de visualização. Mas digamos que eu tivesse uma estação aqui e eu quero incorporar. Em termos práticos e técnicos, o que eu preciso fazer? Eu preciso pegar esses dados que eu tenho dessa estação, estou partindo do pressuposto que eles já foram tratados, já foram colocados na mesma variabilidade temporal dos meus dados de reanálise. Eu preciso nomear nesse meu arquivo, que vai chamar a minha estação, os dados da minha estação, eu preciso identificar essa minha estação, colocando um ID específico para ela, colocando um nome específico para ela. Se vocês prestarem atenção,
também vai aqui uma outra dicasinha, quando você faz esses dados, download desses dados, a gente fala, ah, de onde eles tiram esses números? Se vocês olharem bem, é a latitude e a longitude, né? Eles fizeram um par de latitude e longitude e de forma arredondada e eles fazem essa composição para dar um nome. Eu estou citando isso porque foi algo interessante que a gente tratando os dados lá na COP, inclusive. Uma das pessoas, né, que trabalham comigo, o Felipe, ele comentou, ah, mas de onde veio tudo isso? A gente demorou um tempo até conseguir associar. Então, é interessante, é uma lógica interessante que eles fazem e acho que é interessante seguir. Eu, particularmente, sigo. Então, você faz essa identificação, coloca esse nome, né, ou o nome que você queira dar, você coloca a tua latitude, a tua longitude, lembrando que tem que ser nessa ordem, com esse espaçamento, com essa vírgula, tem que ser tudo exatamente igual. Se não for, ele vai dar erro na hora que tentar rodar. Então, por exemplo, a gente esqueceu, em um determinado momento, do G desse long, por exemplo. E a gente não sabia por que não estava rodando. É algo relativamente bobo, mas que faz toda a diferença. Então, assim, a gente fez tudo certinho, por que não está rodando? Aí a gente foi revisar no dia seguinte, sabe aquela história? Ah, vamos tomar um café, vamos respirar um pouquinho mais fundo, vamos beber uma água, amanhã a gente volta nisso. Quando a gente bateu o olho, a primeira coisa que a gente percebeu é que não tinha o G do long. A gente botou o G no long, tudo fluiu. Então, prestem atenção em todos esses pequenos detalhes. Todas as vírgulas, aonde precisam estar, tudo certinho. Coloca a elevação, essa última coluna, ela é referente à elevação. Se você tiver esse dado, você coloca. E você vai acrescentar, obviamente, com o mesmo nome que você deu aqui no teu arquivo, você vai dar ao seu arquivo de dados propriamente dito, que vai estar no mesmo formato dos demais. Sendo assim, você consegue fazer o mesmo procedimento que ele estava fazendo com os anteriores. Então, ele vai também chamar o dado que você incorporou, que é o seu dado referente à temperatura, nele, no, nos dados que ele já estaria trabalhando. Aí vem um outro questionamento que ele fez que eu achei muito interessante, que é o que normalmente acontece mesmo. Você geralmente tem dados de chuva, você tem dados de precipitação, mas não necessariamente você tem os outros dados, seja de temperatura, seja de radiação solar e etc. Um dos artifícios que eu uso, isso não é uma verdade única, as pessoas podem, obviamente, e sugiro também que se tiverem uma forma diferente de fazer, uma metodologia diferente, volto a dizer, compartilha com a gente, porque quem sabe a gente consegue discutir e chegar numa terceira solução ainda melhor, que seria, o meu dado, minha estação é aqui, qual é o que eu não tenho, que é próximo, qual é essa minha estação próxima ela está me dando? Eu repetiria, ou faria uma média, ver a forma mais fácil, né, a forma mais coerente de você colocar esse dado, que não interfira no seu resultado. Então, para que não corra qualquer tipo de erro, onde você tenha mais estações de temperatura e não case com a quantidade das estações dos outros parâmetros, possa dar algum tipo de erro referente a isso, eu faria algo do gênero. Eu costumo fazer algo do gênero. Eu vejo o que tem em termos de similaridade de distância, o mais próximo possível, e repito esse meu dado. Com isso, eu consigo ter algo coerente, né, na medida do possível, dentro dessa distribuição aí, dessa série temporal, e eu não perco a resolução em termos de distribuição temporal da minha chuva de um dado medido. Então, eu consigo ter essas duas formas de lidar. Outra coisa também que vale a pena destacar, depois que eu tenho a gente está falando muito, né, dessa simulação voltado para a minha primeira rodagem do SWOT. Cabe lembrar que a gente está rodando ele pela primeira vez. Dentro desse projeto, tenho certeza que essa não vai ser a única vez que você vai rodar o SWOT, porque você tem que fazer a tua calibração, e aí você vai ter que fazer vários ajustes e ficar rerodando até chegar
numa resposta ideal, dos parâmetros bem calibrados. Então, depois que você tiver esses seus parâmetros bem calibrados, bem certinhos, e você quiser, por exemplo, fazer uma previsão, né, uma projeção para o futuro, onde, por exemplo, eu me lembro que no início das nossas webinars, alguém citou variabilidade climática, por exemplo, mudança climática. Como eu posso incorporar isso no meu modelo? Eu acho que é uma dica interessante, uma forma interessante de ver. Digamos que eu tenha um modelo determinado de meteorologia, onde eu tenho essa variabilidade, essa previsão de variabilidade de chuva, que se encaixa, eu coloquei no formato direitinho do SWOT, e eu quero rodar com esse modelo, com esse dado, com esse input de outro local. Você, em vez de botar que precisa de um dado, você deixa clicado simulação. Então, você já tem os seus parâmetros todos calibrados, estou partindo do pressuposto que eu já calibrei essa minha bacia hidrográfica, né, esses meus parâmetros para essa simulação, e eu vou fazer essa previsão, eu vou usar esses dados para frente, ou vou fazer qualquer outro tipo de análise que esteja dentro do meu objetivo. E eu não tenho como, ou seja, por que motivo você não tem esses dados futuros, como você tem, por exemplo, precipitação. Então, você pode deixar ele ali em simulação, que ele vai utilizar os parâmetros que já foram calibrados previamente para inferir algo coerente para a tua simulação, para o teu resultado final. Então, você consegue trabalhar de uma forma bem interessante no que diz respeito a mudanças climáticas. Essa é uma das opções que a gente tem para trabalhar também com mudanças climáticas no SWOT. Respondido? Acho que sim. Ainda não apareceu nada no chat, mas eu acho que podemos ir para a próxima pergunta. A próxima pergunta, então, do Matheus Figueiredo, da Universidade Federal da Bahia, em Salvador. Apesar dos requisitos necessários feitos no arquivo Shapefile, ao chegar no HRU Threshold, me aparece a seguinte mensagem. O mecanismo de banco de dados Microsoft Jet não encontrou a tabela de entrada ou consulta Elevation Band RNG. Certifique-se que ela existe e que seu nome está digitado corretamente. Aí tem ponto, dois pontos, INC, um nome enorme de soil function, create table structure. E o erro é esse. Ao abrir a tabela de análises, meu land use não aparece, apesar de ter carregado 99,87%, e com a tabela de TXT de valores e códigos. Ótimo. Então, a gente, com essa pergunta, a gente abre aí o nosso último bloco, né, que é referente ao nosso seminário 4. E nesse seminário 4 a gente finalizou, né, com os resultados, finalizou a rodagem, a configuração do ArcSWOT, falando de cara sobre justamente essa análise da minha HRU, que é a minha unidade hidrológica de resposta, das tabelas de entrada e da simulação e resultados referente ao teu modelo. A pergunta, né, e o erro que o Matheus citou, ele dá provavelmente nessa parte da tua modelagem, da tua configuração. Quando isso acontece, Matheus, normalmente o que eu costumo fazer é transformar o meu arquivo shape para raster. E aqui, se você observar, o ponto que eu chamaria a atenção é justamente a esse valor do teu campo. Quando você estiver fazendo a troca para o teu shapefile, né, fazendo essa conversão do shapefile para raster, você precisa colocar que o que vai, né, reger essa tua raster, o que vai ser a unidade, o teu campo de valor, vai ser o teu uso, que era o que você iria chamar quando você colocou no modelo em shape. Então, normalmente, quando a gente faz essa conversão, ele costuma rodar. Então, da experiência que eu tenho aí desses projetos aí rodados,
ele costuma fluir bem, ele costuma passar fazendo essa conversão. Também uma coisa que eu acho que vale destacar, pegando esse gancho dessa conversão, né, de shapefile para raster, é que no novo Swatch, né, que é o Swatch Plus, que é o que foi lançado aí há pouco tempo, quando você, se alguém tiver curiosidade ou for usar por algum motivo em específico, ele não está lendo mais em shapefile. Você precisa fazer essa conversão para raster. Então, foi algo que eu lembrei quando eu estava lendo a pergunta do Matheus, né, que eu acho que vale a pena dar uma destacada, que se alguém, apesar de não ser o escopo principal da nossa conversa, ser o Swatch Plus, fica aí a dica, se alguém estiver assistindo, de antemão eu já falo que vai ter que fazer essa conversão também. Agora acho que você quer falar também um adendo sobre calibração e validação, não é? Isso, eu queria falar sobre calibração e validação o seguinte, não foi a princípio o escopo, né, do nosso curso, não foi o nosso foco voltado a essa parte, que é uma parte muito grande. Então, a gente ia passar aí pelo menos mais uns 2 ou 3 semanas, né? Mais umas 4 semanas falando disso, para poder abordar o tema, como ele precisa ser abordado, porque no final das contas, isso é o que realmente, depois que você consegue colocar essa simulação para rodar, é onde vai garantir a qualidade da sua simulação. Você não pode ter uma calibração e uma validação falha, senão teu resultado, obviamente, também é falho, não é coerente, não pode ser utilizado. Então, é uma parte que requer uma atenção gigantesca. E foi uma das partes que a gente recebeu muita pergunta a respeito. Apesar de não ter tratado desse assunto de forma direta. O que eu queria falar, né, a respeito dessa calibração e dessa validação é justamente, primeiro, aonde a gente precisa prestar muita atenção quando eu começo a rodar o meu modelo. Eu preciso, quando eu vou colocar a minha estação de calibração ou as minhas estações de calibração, logo lá no início, quando a gente está fazendo a delineação dessa minha bacia hidrográfica. Eu digo isso porque foi um erro que eu cometi a primeira vez que eu rodei o SWOT. Eu tomei uma surra para rodar. Quando eu cheguei lá no final, que eu falei, ai, lindo, rodei. Agora, como é que eu calibro? Eu tive que rodar tudo de novo, porque eu não botei a minha estação de calibração. Então, por favor, não cometam esse erro. Eu cometi. Então, já coloquem, já vejam qual é o teu dado, no nosso caso aqui do Brasil, da Ana, ou se você tiver algum dado primário, aonde é que é essa estação? E com isso, você já deixa aquela tua estação ali marcada, porque você vai ter que usar. Então, foi algo que, digamos assim, me traumatizou, porque eu estava tão feliz que eu tinha rodado pela primeira vez o meu modelo, e eu tive que rodar tudo de novo, porque eu não tinha minha estação de calibração. Então, não cometam esse erro. E uma outra coisa também que eu acho que vale destacar, é que não tem a ver diretamente com a calibração, mas que também fala-se muito a respeito, é aonde eu vou marcar os meus outros pontos? O que eu vou saber de fazer? O que eu faço como sub-bacia? Qual é o critério que eu uso? Esse critério, ele é muito particular. Ele depende muito do seu objetivo. Em termos de critério geral, de nada, nenhum objetivo específico para lidar, eu costumo marcar, e eu quis trazer essa figura justamente para ilustrar isso, justamente o que são as minhas sub-bacias em termos de importância de canal, de canais adjacentes ao meu rio principal. Então, é justamente esse critério que, num primeiro momento, eu utilizo para marcar as minhas sub-bacias. Eu não costumo deixar no default do SWOT, quando ele marca, ele te dá umas sugestões de quais sub-bacias você pode ter, porque normalmente ele faz aí 80 sub-bacias, 90 sub-bacias, você deixa a tua rodagem muito mais pesada. Então, eu costumo reduzir muito isso para deixar o meu modelo mais leve e eu foco no ponto que é de interesse. Então, quando tiverem nesse ponto, além
dessas sub-bacias ou que se adequar ao seu objetivo, não esqueçam da minha estação de calibração, por favor. Ou estações, se vocês tiverem mais do que uma, evidentemente. Outra coisa também que falaram muito a respeito foi: da onde vem esse dado? Eu não tenho estação nenhuma ali, eu não tenho nenhum projeto, eu não tenho uma série temporal longa o suficiente para poder colocar nesse modelo para rodar. Aqui no Brasil, volto a dizer, a gente tem o site da ANA, e aqui eu quis deixar aí a carinha do site da ANA para vocês verem aonde é da parte do Hidroweb, que a gente retira, né, esses dados. Vocês podem ver que aí é da onde a gente tem as séries históricas de cada estação. Vocês já vão ter, né, feito com aquele arquivo que foi fornecido, né, dos dados, e que vocês podem pegar também na base de dados da ANA, todas as estações do país. Se você já tem isso, você já tem qual é o nome da estação, você já tem todas as informações referentes ao que eles estão pedindo. E com isso, você pode fazer essa consulta e fazer o download. Então, também só para dar uma ilustrada, que foi uma coisa que o pessoal perguntou, né? Tá, mas da onde que eu tiro? Como é que eu tiro? Aqui da ANA é através, a cara, né, do site é essa. E continuando falando sobre calibração, né, e validação, eu queria também destacar que a gente tem duas formas de fazer isso. Você tem uma forma manual, que é a que a gente está falando agora, que você pode entrar logo depois que você faz a sua simulação. Você tem aqui essa parte de um auxiliador dessa tua calibração manual dentro do próprio SWOT, que vai te abrir essa janela. Nessa janela, você consegue escolher qual é o parâmetro que você quer calibrar, como você quer mexer nisso, nesse parâmetro, se você quer multiplicar, se você quer somar, se você quer dividir, se você quer subtrair. Então, você faz toda a escolha de como você vai mexer nesse parâmetro, ou você faz... Ou você dá o valor exato, né, do parâmetro que você está trabalhando. E isso você escolhe qual é a tua HRU, escolhe qual é a tua sub-bacia, e você faz essa troca. Isso é a forma manual. Contudo, para poder fazer essa calibração manual, você precisa ter um conhecimento muito grande e muito bem consolidado, não só do assunto de hidrologia, pedologia, uso e ocupação da terra e todos os outros parâmetros que a gente sabe que são inúmeros, né? É uma lista gigantesca que lida. Como você precisa saber como o SWOT lida com isso. Dessa forma, eu confesso que, principalmente no início, e hoje eu também teria minhas dúvidas se eu tenho essa segurança toda para poder mexer de uma forma tão certeira, tão taxativa, a respeito de um determinado parâmetro, né? Falar, ah, isso aqui, se eu mexer nesse parâmetro, tudo funciona. Eu, muitas vezes, e na verdade, na maioria das vezes, não tenho essa segurança. E eu, muitas vezes, nem tenho muita ideia de como, da onde a minha bacia hidrográfica está tendo aquele determinado problema de ajuste. Então, a minha recomendação é o que eu faço. Eu utilizo o SWOT Cup, que é, você encontra no próprio site do SWOT, então ele está disponível, é só vocês fazerem download, com eles você consegue fazer tanta calibração, validação, análise de incerteza, análise de sensibilidade, então tudo você consegue fazer por eles. Aqui é o local para o qual, né, eles vão te redirecionar, que é a empresa específica que trata desse software, né, quem desenvolveu e quem está à frente no momento. Você faz o download, aí você vê se o seu é Mac ou se é o Windows, e você tem algumas opções de algoritmo. Acredito que essa vai linkar muito bem com a próxima pergunta. Você pode ler, por favor, Carol, que se não me engano é a última pergunta? Posso, sim. A última pergunta é do Arthur, que é do Programa de Engenharia Civil da COP, nosso colega no Rio de Janeiro.
Ele está perguntando, está dizendo o seguinte: gostaria que ela falasse um pouco sobre a rotina que ela utiliza para calibração. Se é apoiada exclusivamente pela hidrologia, pela vazão no exutório, ou se ela utiliza alguma outra informação como referência. E se nesse processo ela faz a calibração validação por sub-bacia ou apenas na saída da bacia principal, que é a maior bacia. Obrigada. Então, assim, falando do processo, esse daqui a gente tem alguns algoritmos, como eu falei, eu costumo fazer com essa, pelo menos a primeira leva dessa calibração de forma automatizada, né, de forma automática através do SWOT Cup, e costumo utilizar esse primeiro algoritmo, que é, né, esse SUF 2, no qual eu me sinto mais confortável para poder fazer essa calibração. Como eu disse, precisa de todo um outro seminário para a gente poder abordar isso com minúcias, né? Mas essa é o que eu mais gosto, né? O que eu mais me sinto confortável de utilizar. Ele também pergunta se eu preciso ficar calibrando por sub-bacia. Num primeiro momento, não. A ideia, né? Uma das coisas que mais ajudam você utilizar o SWOT, ter essa variabilidade em termos de opções de onde utilizá-lo, é justamente porque você consegue, com uma estação bem estruturada em termos de série temporal, você consegue calibrar toda a sua bacia. Lógico, se eu tiver 2 pontos, 3 pontos, 4 pontos, melhor ainda, porque eu consigo deixar isso tudo muito bem amarradinho. Mas se eu tiver apenas uma, você também consegue responder de forma satisfatória essa tua calibração e essa tua validação. E ele fala também se a gente analisa apenas com o ponto no exutório. Você analisa aonde a tua estação está, independente de qual sub-bacia seja. Por isso, eu chamei tanta atenção lá no início, que foi o erro que eu cometi, coloque o ponto da estação. Porque eu tinha essa mesma ideia. Eu falei, poxa, eu vou pegar o valor final do exutório, que é o dado de saída, que teoricamente que é o que me interessa, e vou calibrar por ele. Se você não tiver uma estação ali, você não vai calibrar por ele. Ele vai ser apenas o resultado que você vai utilizar. Então, o que vai guiar qual parte da bacia hidrográfica você, aonde é que está a tua calibração, aonde vai ser feita, vai ser aonde a sua estação, com os dados consolidados, estão disponíveis. Então, essa relação ela não é direta no que diz respeito à calibração e saída de exutório. Teve mais alguma coisa? Que ele fez umas 3 perguntas numa só. Eu tenho esquecido? Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Ele perguntou se tem alguma coisa, se é apoiada exclusivamente pela hidrologia, né? Sim. Sim. Você precisa ter dados de vazão, senão não tem muito como você precisa ter uma série temporal, senão você não tem muito como fazer essa tua calibração, fazendo somente essa ressalva de que não necessariamente precisa ser no exutório da sua bacia hidrográfica, e sim no ponto onde você tenha a sua estação. Se tem alguma informação como referência, a princípio você precisa ter pelo menos uma dessa estação, como é que foi dito. E você não precisa, né, que isso foi a última pergunta, fazer por sub-bacia essa calibração. Você pode fazer, conforme nós falamos, em um único local. E uma última dicasinha, aproveitando aí que a gente já está, até me alonguei um pouquinho mais do que o pretendido, já até passei meus 5 minutinhos que eu falo demais. Mas fica aí uma última dicasinha, né? Quando você entra no site oficial do pessoal, né, que fez o SWOT Cup, eles já colocam lá uma série de vídeos muito interessantes de te ensinando a como calibrar, o que você precisa prestar atenção, fazendo todo o teu passo a passo. Então, procurem, né, lá no site. Você, quando fizer essa primeira calibração, que vai ser redirecionada pelo próprio site do SWOT, você, logo quando você for fazer o download, abaixa um pouco a sua tela, que você vai ter um vídeo, e nesse vídeo você pode assistir na própria página, ou você pode ir para um canal no YouTube, que é aqui o print que eu estou mostrando para vocês terem uma ideia da quantidade de vídeos disponíveis que tem a respeito. Então,
E olha o tempo, né? Cada um, 50 minutos, 20 minutos, 55 minutos, uma hora, então ele tem, eles tiveram, né? E para vocês entenderem o quão é complexo essa parte, o quão é importante. Então, é uma dica que o pessoal perguntou bastante. Ah, tem uma dica de onde eu posso procurar, qual vídeo eu posso assistir para poder começar a andar nessa parte de calibração e validação. Então, nessa nossa quarta-feira aí, finalizando a minha última dica de calibração e validação seria justamente essa. E deixo aí aberto para ver se tem alguma última dúvida aí do pessoal do chat. Temos dúvidas, sim. O Rony está perguntando o seguinte. Essas estações de calibração que você se refere são as fluviométricas? Sim. Exato. Você tem aí, né, dando uma contextualizada para todo mundo, principalmente falando da Ana, né, que é provavelmente o dado que ele está tratando, você tem as pluviométricas e as fluviométricas. Como eu estou querendo calibrar os meus dados de vazão, eu preciso que sejam as minhas estações fluviométricas. Então, a calibração é a estação fluviométrica, sim. Outra pergunta do Joel. Como posso enviar os meus dados MDE, solos e uso do solo para a professora Lidiane para que possa dar uma olhada e dizer se os dados estão ok ou não? Ou então dizer o que preciso organizar nos dados que tenho? Tem um e-mail, né, o e-mail oficial, que eu acho que tem nos materiais, né, no material de download que vocês fizeram, tem um e-mail, tem um contato, envia, não prometo responder na hora, mas dentro da medida do possível, tenha certeza que eu dou uma olhadinha assim, e a gente vai trocando aí uma ideia para ver como é que pode ficar o mais redondo possível. Só não me cobra que seja na hora, por favor. Tem uma outra pergunta do Rony também. Muito boa essa pergunta. No webinar, muito houve sobre o CIS Bahia. Sim. Fale um pouco dele, para que ele serviu? Falo, o CIS Bahia é nosso queridinho. CIS Bahia é um sistema de base, né, de modelagem de hidrodinâmica ambiental. Lá na COP, a gente tem o nosso, no caso agora que eu estou no pós-doc, é o meu supervisor. Foi meu orientador de mestrado e doutorado, e aqui é referência para todo mundo, com certeza, que é o professor Paulo César Rosman. Ele, juntamente com a Patrícia, né, a Patrícia Rosman, eles vêm durante anos aí desenvolvendo esse sistema, né, de modelagem, que é um sistema fantástico, nacional, daqui da UFRJ, onde a gente pode fazer inúmeras simulações de qualidade de água, variabilidade de circulação hidrodinâmica, parte de sedimento, ondas, é um sistema gigantesco. E por que a gente falou muito, né, no nosso seminário sobre o CIS Bahia? Porque, conforme eu disse, a minha origem, né, no laboratório na ECO, que é ali na engenharia, né, a parte costeira oceanográfica da engenharia oceânica, ali da UFRJ, a gente sempre trabalhou com o CIS Bahia. E a gente queria colocar variabilidade nesses nossos dados de entrada da parte das bacias hidrográficas que conferisse esse comportamento, né, humano no que diz respeito a toda essa extensão. E o SWOT ele serviu justamente para isso, para fazer essa ligação a toda essa modelagem que a gente já fazia em termos de modelagem hidrodinâmica e de qualidade da água, que a princípio foi a minha origem, né? Eu sempre fui muito voltada à parte de qualidade de água. Agora eu estou meandrando um pouco mais sobre sedimentos aí, engatinhando. Mas a gente queria fazer esse link. Então, o CIS Bahia, para falar assim a verdade, ele entra como um ator principal do nosso objetivo, que era, no caso específico, que foi da minha tese, descobrir como é que a Lagoa de Araruama responderia em termos de qualidade de água e de circulação hidrodinâmica, a variabilidades a longo prazo, que eram previsões até 2060, e para que a gente pudesse colocar o comportamento humano, essa variabilidade em termos de bacia, essa variabilidade diária,
levando em consideração chuva, todos esses parâmetros que a gente discutiu, a gente fez teve esse desenvolvimento no doutorado dessa nova ferramenta, que para a gente era a nova ferramenta, que era o SWOT. Por isso que vocês ouviram tanto falar no CIS Bahia. Eu aproveito aqui para fazer um jabá lá nossa, né? Tem aí um site chamado Bahias do Brasil. Se vocês quiserem saber um pouquinho mais a respeito do CIS Bahia, super recomendo. Volto a dizer. Já tá no chat, hein? Ó, isso aí, fantástico, sabe? É uma ferramenta aberta em termos de... É gratuito, é da UFRJ, é brasileiro, é de qualidade. Tem aí, a gente está nessa empreitada desenvolvendo um site onde facilite essa utilização para os iniciantes que comecem a entender como a gente fez esse webinar. Lá a gente já tem relatórios disponíveis, a gente tem dados disponíveis de várias baías do nosso país. A gente tem hoje, acho que em torno de 12 baías, 10, 12 baías. E a nossa ideia todo mês crescer aí um númerozinho interessante para que a gente possa, no futuro breve, ter o máximo possível aí, tanto de águas, né, da costa, como também de rios, reservatórios. São infinitas possibilidades. Então, já deixo aí o meu convite para que vocês visitem, conheçam o nosso trabalho, em específico, né, do professor, do Rosman, que é um trabalho feito com louvor e merece ser divulgado e difundido. Estou dando aqui palminhas. Temos mais que a gente aqui, todo mundo é fã, né? É porque a gente trabalha junto, todo mundo aqui é fã. Inclusive, era uma das coisas que eu ia falar no agradecimento no final. A Lidiane é a nossa colega de trabalho do laboratório e por isso que a gente chamou ela para participar. Com esse conteúdo que ela já tinha elaborado para a gente já tinha visto e a gente achou que ia ser legal compartilhar com outras pessoas. Mas, enfim, voltando às perguntas. O Rony... Ele está perguntando aqui, quando você foi na parte da edição dos dados no webinar 4, o que você refina os dados, apareceu umas informações de solo. Aquelas informações são default? Edição dos dados do webinar 4, qual o que em específico? Tem como ele definir qual o que foi do solo que foi refinado? Eu confesso que de cabeça, assim, eu não me recordo. Que eu falei hoje ou que foi no webinar mesmo? Eu acho que foi no webinar. Você tem como especificar um pouquinho mais, por favor, Rony? Que eu confesso que de cabeça eu não me recordo. Eu vou passar para a próxima pergunta enquanto ele responde. Especifica um pouquinho, por favor. Tem uma outra pergunta do Joel. Sobre a resolução espacial dos dados. Como trabalhar com dados de diferentes resoluções espaciais para uso e cobertura? Bom, olha, é um assunto complicado. Então, mas o principal e o que você não pode deixar de pensar é o seguinte. A resolução, né, o que vai mandar em termos de qualidade do dado, quando você está falando desses mapas do teu modelo, é a pior resolução que você tem. Então, digamos assim, eu tenho, como por exemplo, disponível hoje, um ALUS com 12,5 metros de modelo digital de elevação, onde, teoricamente, eu vou conseguir ter um zoom fantástico a respeito de uma região. Mas aí, eu vou no meu uso e ocupação da terra, ou seja lá de solo, o que que for, eu tenho, sei lá, 1 para 5 milhões, em termos de escala. Por mais que você tenha o teu modelo digital de elevação ali em 12 metros de resolução, 12 metros e meio, no caso, a tua limitação do teu modelo vai ser baseado, por exemplo, nesse exemplo, né, pelo teu uso e ocupação da terra. Então, o melhor dos mundos, que você tenha, obviamente, uma resolução ótima para todos os dados. Só que a gente sabe que normalmente não é assim que acontece, né? A gente sabe que dado é o dado que se tem.
E a gente não pode deixar de fazer o trabalho, não pode deixar de gerar um resultado, mesmo que não se tenha o ideal. Então, você consegue gerar com essas ferramentas, né, que foram mostradas no decorrer desses webinars, você consegue gerar, mas, obviamente, não é a que tem a melhor acurácia, nem a melhor precisão, devido à tua baixa resolução. Então, é algo que precisa ficar atento, que por mais que você tenha resoluções diferentes, quem vai mandar na qualidade do teu dado é sempre a pior resolução. Beleza. O Rony respondeu. Ele falou que ele estava falando da parte que você edita individualmente, que foi no webinar 4. Que eu edito individualmente? Vou preciso dar uma olhada. Ficou claro? Explicando melhor, foi no webinar 4, onde você editou individualmente. Opção Edit SWOT Input. Olha, porque eu estou lembrando, quando não sei se você, a gente abre aqui, deixa eu dar uma olhada. Vamos aqui, vamos aproveitar e vamos no ao vivo. Deixa eu entrar aqui no Edit SWOT Input, para eu poder ver o que pode ser. Vou ler os comentários aqui, o pessoal está, o Jota está mandando obrigado pela disponibilidade de responder os e-mails da professora Lidy, Ania. O pessoal adorou saber do CIS Bahia, o Rony está mandando bacana, já abriu o site aqui, irei pesquisar sobre o CIS Bahia. Lourdes Cavalcante está mandando parabéns, Lidiane. Obrigada. O Rony mandou, não sei se já houve, mas tragam o webinar do CIS Bahia, olha aí. Oh. É uma ideia boa. No forninho esquentando. O Ronaldo Veiga está mandando show, parabéns. Então, eu estou olhando aqui o edit, né, SWOT input, porque que não me veio à mente naquele momento, porque ali a gente não está editando diretamente o solo. Ali, o que acontece? Quando você faz, no quarto webinar, o que foi que a gente estava, qual era o link que a gente estava fazendo, né? Quando você já passou dessa tua primeira abordagem, essa tua primeira simulação, que é o que a gente está tratando agora, e você vai passar pela tua calibração, pela tua validação, que foi o que a gente estava conversando, né, há pouco, você precisa colocar esses teus parâmetros que foram calibrados novamente para o seu modelo. Então, foi isso que eu estava mexendo, que provavelmente eu mexi em algum parâmetro de solo. Eu acho que por isso que ele deve ter feito essa associação com o solo. Porque ali você pode mexer em qualquer parâmetro. Você pode fazer essa alteração de forma manual, que foi o que eu estava mostrando nesse quarto webinar, onde você consegue ter uma dimensão de quais são esses parâmetros. Então, mas só para fazer uma distinção. Isso é apenas voltado para quando você já está fazendo a calibração do teu modelo. A primeira vez que você passar, foi só a título de conhecimento que foi mostrado. Nesse primeiro rodar, você não precisa mexer ali. Rodei, vi, vou calibrar. Aí sim eu preciso voltar. Você tem uma técnica pelo SWOT Cup, onde você pode mexer diretamente nos teus arquivos, ou você pode fazer essa alteração manual, que foi justamente nesse edit que eu estava mostrando, onde você pode mexer na parte de solo, você pode mexer na parte de clima, você pode mexer na parte de vazão, você pode mexer na parte das bacias hidrográficas, em parâmetros específicos. Então, ali você mexe em todo o coração do SWOT no que diz respeito aos teus parâmetros, os parâmetros adotados. E depois, já que você foi específico, né, no, aonde mexer, você só não pode esquecer de reescrever esses teus parâmetros. Que é aquela história, né, esse erro também eu já cometi. Você faz toda aquela calibração, faz aquele negócio todo, muda, tem um trabalho danado, muda no teu modelo e você não reescreve. Aí você roda de novo e o resultado não muda. Eu demorei um tempo para falar, mas por que o resultado não está mudando se eu mudei tanto? Não estou fazendo tudo certinho, nada acontece. Porque eu não reescrevi. Então, aproveitando e deixando a dica aí para quem já estiver na fase de calibração, não esquece de reescrever.
nesse mesmo lugar, que é o do editar e escrever num SWOT. A gente tem outros comentários aqui no chat. Solange Mello mandou boa noite, muito boas explicações. Erval Filho mandou também muito bom curso, ajudou muito, parabéns a toda a equipe. O Ronaldo Veiga mandou um show, parabéns. Obrigada, pessoal. A gente daqui a pouquinho está encerrando. Queria que vocês mandassem mais as últimas perguntas, se tiver mais alguma, mas eu acho que já foram muitas, né, Lídia? Verdade. Mas a gente vê, né, que conforme a gente vai trabalhando, né, com modelagem, a gente que lida, como a Carol falou, todos nós aqui somos colegas de trabalho, né, amigos de trabalho, tá todo mundo ali no mesmo laboratório, dividindo as mesmas angústias, e olha que são muitas angústias, então sempre tem uma dúvida nova, a vantagem da gente lá, que a gente tem a pessoa do lado para perguntar, e tem o Rosman, né, que é o pai ali do CIS Bahia, que é a pessoa, a nossa referência de quem tira as maiores dúvidas aí, as maiores questões. Então, por isso que você vê a gente sempre tietando, né? Falando do CIS Bahia. Com certeza. E eu queria também agradecer, né? Lembrar de agradecer, o pessoal está agradecendo aqui a equipe que fez parte desse trabalho, né? Desse projeto. Queria até agradecer que não somos só nós, não sou só eu, Carol e nem a Lidy. Fez parte dessa equipe também o Alexander Ishikawa, a Ana Lídia Favarro, a Gabriele Silva, a Melissa Fontinelli, a Magali Matos, a Sara Alves e a Verônica Andrade. Todos eles participaram para estar hoje aqui, né? Para estar todos esses vídeos no ar, todos fizeram. A gente fez edição, a gente fez legenda, foi um trabalho extenso aí, fizemos e-book, então fizemos um monte de coisa com muito carinho para vocês. A Melissa está até aqui no chat mandando, sua didática é maravilhosa, ótima explicação, Lidy, olha aí. Como a Carol falou, assim, é uma equipe fantástica, eu aproveito a oportunidade, eu já falei isso para eles pessoalmente, né? Pessoalmente, não que na pandemia a gente não fala pessoalmente, o virtual virou pessoal, né? Mas a gente se encontra muito aí, todos os dias a gente se fala, eu já tive a oportunidade de falar para eles, e agora eu tenho a oportunidade de externar na rede, ou seja, para todo mundo, como essa equipe, eles trabalharam, fizeram um trabalho maravilhoso, desde divulgação, edição, legenda, o cuidado que tiveram em termos de detalhes, de como transformar tudo da forma mais limpa, mais clara possível. Já os parabenizei, agora eu torno a parabenizar mediante a todo mundo. Muito obrigada pelo privilégio de ter sido aí a precursora desses vídeos. Fiquei muito, muito contente, muito lisonjeada com isso. E eu acho que foi uma dobradinha que deu certo, a gente foi se afinando, a gente foi se ajustando, e a gente vê aí pela repercussão como foi legal. Então, mais uma vez, toda a equipe, meus parabéns, vocês são fantásticos, a estrutura que vocês propiciam é maravilhosa, como eu falei, a gente tem legenda em inglês, me senti extremamente chique, tá vendo? A gente pode ser aí ouvido, lido em tudo quanto é canto, e isso com certeza só propicia que a informação chegue ao maior número possível de pessoas, que eu acho que esse é o nosso grande objetivo, que a informação chegue, que seja útil e que transforme isso num produto útil, porque é o que a gente sempre costuma falar, a popularização da ciência. A gente precisa que todo mundo entenda e esteja próximo. A ciência só tem sentido quando você tá próximo a todo mundo, tá próximo à população. Então, essa popularização, eu acredito que venham de iniciativas como essa. Então, mais uma vez, muito obrigada. Muito obrigada a quem teve paciência de me ouvir. Muito obrigada à equipe fantástica que me deu um senhor apoio, porque eu sou uma pessoa bem envergonhada, apesar de não parecer, mas eu sou. E eles tiveram todo um traquejo para poder me colocar na frente da câmera. Isso é para poucos, me colocar na frente de uma câmera. Então, gente, muito obrigada mais uma vez.
Que bom que você se sentiu tão à vontade. É, o Rony mandou aqui no chat, perfeito, era essa dúvida mesmo, obrigado. Tem alguns parâmetros de solo, por isso me ressaltou quando vi que posso inseri-los. Obrigado pela colaboração, foi muito produtivo. E o Alex também está mandando parabéns a todos os envolvidos, foi excelente a live, esclarecedora. Fico feliz também pelo que a Lid falou sobre estar tão à vontade aqui com a gente, para a gente ter dado essa estrutura para ela. É, foi o trabalho, a questão das legendas em inglês e tudo, é muito importante para a gente, realmente, para ter essa divulgação. Eu aproveito esse momento até para falar aqui. Eu não sei se todo mundo conhece nosso grupo, acredito que não, mas o UFRJ Copre Estudante Chapter, ele é um capítulo estudantil de estudantes para pós-graduação da UFRJ. É, nós somos um braço do COPRE. O que é o COPRE? O COPRE é um Instituto de Costas, Oceanos, Portos e Rios da SCE, da American Society of Civil Engineers, e nós somos todos alunos e pesquisadores da COPRE. A gente aceita membros, outros alunos que são da UFRJ também, que estejam relacionados à área, que podem colaborar com a gente, que tenham dissertações, mestrados e doutorados relacionados a essas quatro áreas, né? Então, se você quiser fazer parte do grupo ou se interessou pelo grupo, manda uma mensagem para a gente que a gente vai te responder. Agora as nossas atividades estão sendo todas, né, online por causa da pandemia, mas a gente vai ficar muito feliz de responder vocês. A gente tem página no Instagram, a gente tem página no LinkedIn, a gente tem página no Facebook, a gente agora está com o canal do YouTube. Então, assim, vocês podem achar a gente em diversas plataformas. É, espero que, se vocês quiserem colaborar com a gente, que curtam, né, nossas páginas, sigam a gente, que isso está sendo importante para a gente conseguir chegar a mais pessoas, né? Principalmente levar esse conteúdo que é a ciência que a gente faz, né? Que a gente produz, levar para a sociedade. E a gente também, com isso, queria agradecer, lembrando que com a divulgação que a gente fez, a gente começou a perceber que várias pessoas estavam divulgando no Instagram, várias páginas do Instagram estavam divulgando, a gente queria agradecer essas páginas também, que estavam divulgando o nosso curso, páginas relacionadas à área de oceanografia, enfim, que começaram a gente começou a conhecer o trabalho também, a divulgar o nosso trabalho, a gente ficou muito feliz também com esse retorno. Então, a gente queria agradecer publicamente essas páginas que também estão ajudando a gente, que isso é muito importante. O vídeo vai ficar gravado para quem tem alguma dúvida ou não, né? A gente vai deixar esse vídeo disponível no nosso canal do YouTube. Então, eu vou ter que comentar, né, aquele clássico. Não esqueçam de curtir o vídeo, de comentar e mandar esse material para quem você acha que precisa escutar esse conteúdo, ou quem esteja trabalhando com ArcSWOT ou com SWOT. E se você tiver alguma dúvida, eu acho que pode mandar para a gente. Sugestão também, a gente está aceitando sugestões de temas. Já gostamos desse tema aí que mandaram, de fazer um próximo do CIS Bahia. A gente já ficou bem empolgada aqui, né, Lid? Com certeza. Então, eu acho que de repente rola aí um próximo. Fiquei muito feliz. Eu tenho que agradecer também a presença de todo mundo que está acompanhando a gente, que acompanhou o curso desde o início e que está hoje aqui acompanhando ao vivo com a gente. Espero que vocês tenham gostado. Espero que tenha respondido todas as dúvidas. Que vocês estejam satisfeitos. A gente está bem feliz. Muito, muito feliz. Né? Muito obrigada a todo mundo. Muito obrigada, equipe do COPRE. Vocês são demais. Ai, obrigada. Obrigada a você também, nossa colega de trabalho, mas também nossa amiga, que foi tão generosa de disponibilizar o tempo e o conteúdo dela, que foi um conteúdo que ela fez também com muito carinho, e disponibilizar para a gente, confiar também na gente indo junto nessa plataforma e nessa coisa, a primeira vez que a gente faz, a gente ainda não tem esse costume de fazer, estamos nos acostumando, mas foi uma confiança grande que ela depositou na gente, e a gente acho que conseguiu estar à altura para levar o resultado bom para todo mundo. Com certeza.
Muito feliz. O pessoal tá aqui, ó, comentando no chat, parabéns. Ronaldo Veiga, parabéns. Erval Filho, foi ótimo. Um forte abraço extensivo a toda a equipe, sendo possível disponibilizarem mais seminários. A Juliane Castro, parabéns. Todo mundo está aqui mandando parabéns. Então, é isso, gente. Eu acho que a gente encerra a nossa live hoje dessa forma. Missão cumprida. Missão cumprida, né? E estendida, né? A gente acabou tendo mais aí. Pois é. Então, tá. Um beijo a todos. Um beijo, Lid. Boa noite. Obrigada. Boa noite, gente. Obrigada. Obrigada.